Sarvam Karabhavahai Tejasvinavaditamastu Avidvishavahai Om Shanti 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 Hari Om Namaste. Sadhana, sadhana. Estamos aqui com Sat Sundar Sen para falar de Rio. Kundalini. Desculpa, meu vaso tá. Vamos fazer de novo. Para falar de Kundalini Yoga, agora sim, Sadhana. Muito bem. Então, a primeira pergunta é sobre como você chegou nesse mundo. Como foi o seu primeiro contato com o mundo do Yoga? Foi através do Kundalini Yoga? Como é que isso aconteceu com você, por favor? Então, Thiago, eu venho da música. E a minha história é uma profunda insatisfação comigo mesmo. Onde passei uma década bem a servir do meu ego, exclusivamente. E dessa crise, eu busquei algo que pudesse me ajudar a me reconhecer quem eu sou. Direcionasse primordialmente essa força de direcionar o jogo. E aí eu comecei a buscar, comecei pelo Ayenga, Ayenga Yoga, e aí eu fiz um tempo junto com meu filho, e a minha esposa já participava do Yoga desde muito tempo. Um belo dia eu me vi em uma sala de Kundalini Yoga. E na segunda aula eu descobri que eu queria ser professor de Kundalini Yoga. Porque a gente está chegando na segunda pergunta, que é de Toro Sideral Vrishabha. Qual é essa ideia dos valores, da experiência? Quais foram os elementos, assim, a vivência, tanto sensorial quanto interna, dos valores da Kundalini Yoga, que falava, eu quero ser professor de Kundalini Yoga. Como é que isso te chamou, assim, te capturou? Excelente pergunta. Ser algo extremamente revolucionário, extremamente rápido na transformação. E uma forma como o Kundalini Yoga apresenta mapas. Mapas para a gente transitar. E quando eu vi isso, eu falei, uau, eu preciso aprender, preciso me qualificar para poder compartilhar isso. Tem um mapa aqui na frente, ele existe. Ele existe. Uau! O outro precisa saber disso. E eu me coloquei como um transmissor desse conhecimento. Aquele momento, isso foi arrebatador. E nesse processo de descobrir esse mapa, e entre aspas, é porque a gente está chegando ao signo de Gêmeos Sideral, que é onde tem uns brinquedos, é onde a gente descobre o mundo e a gente fala, agora eu quero aprender a brincar com isso. Né? Como é que foi esse processo de se transformar num instrutor? Você foi fazendo práticas com muitos instrutores, você já teve um instrutor que apareceu, que foi o seu grande instrutor. Como é que foi esse playground desse início, desse processo de vir a ser um instrutor de Kundalini Yoga? Realmente você falou uma palavra, playground. Realmente, a gente se sente em parte de diversões, então quando a gente começa. Mas eu entrei pela dor, né, Kundalini Yoga. Quando a gente entra pela dor, é tão profundo essa relação que a gente tem uma reverência por toda a escola do Kundalini Yoga, todos os professores que passaram e deixaram um legado. Eu comecei de forma um pouco aflita, quase, mas encontrei um professor. E rapidamente eu me identifiquei com quem aquele professor realmente vai me qualificar, vai me trazer uma direção, vai me apresentar mapas, vai me desafiar e trazer valores à tona, trazer as minhas qualidades, através do próprio desafio que é esse professor. Fica pulindo a gente para a gente poder brilhar. É a história do carvão e do diamante. Né? Então somos profundos. A gente
gente ainda está na concepção do carvão e precisa da pressão. O professor vem para trazer essa pressão, que diferencia o carvão do tamanho da pressão somente que ela recebe na terra. E o professor vem para fazer isso, traz a pressão, através de desafio, através de cultura, através de várias formas. O professor, ele é inesperado. Eu vou voltar para aquela dupla. Volta, mas eu ainda não vou voltar nela agora. Vai esperar alguns segundos pela frente. A gente vai chegar agora a Câncer Sideral Carca, onde tem toda a linhagem de reverência e devoção pelos mestres. Você disse, não foi só um professor que encontrei, teve esse professor, esse professor. Mas fala um pouco dessa tua relação de reverência e devoção, o seu coração espiritual com a linhagem do Kundalini Yoga. Conta isso um pouco para esse pessoal, que de repente é que não conhece um pouco disso. Perfeito. Eu tenho uma reverência, sim, por alguém que fez algo, vários que fizeram, lógico, muitos fizeram. Mas tem um sujeito muito especial para o Yogabai, isso é arrebatador, porque através dele algo que era somente para a alta casta, digamos, mestre, discípulo, um sujeito que vem e rompe com isso e abre literalmente toda a linha para todas as pessoas e incentiva de forma contundente que isso desce valiosamente. Quando é que foi isso? Isso foi no final dos anos 60. Quando o Yogabai então vem para o Ocidente e abre isso para aquela comunidade hippie, com meus alunos dele, e ele com a ideia de oferecer algo que eu precisasse do LSD, que eu precisasse de droga, para a gente ter essa transcendência, essa relação com o infinito. E esse processo, entre aspas, né, de, não vamos chamar de criação, mas de recriação do Kundalini Yoga, digamos assim, um pouco mais acessível para as pessoas que estavam fora dessa, digamos, entendimento um pouco mais elitizado. Esse processo de, vamos botar assim, um retrofit, fazer com que o Kundalini Yoga se transformasse mais acessível. Fala um pouco mais, dado que a gente chegou agora em Leão, né, que esse processo de criação tem uma personalidade, etc. E tal. Como é que foi esse início do Kundalini Yoga repaginado no Ocidente na década de 60? Como é que isso foi se dando? Como é que isso chegou no Brasil? Então, eu acho que é repaginado mesmo, ele segue a sua origem. Não quis dizer repaginado como alterado, mas assim, mais disponível. Eu acho que a disponibilidade, eu acho que sim, essa é a palavra. Como que isso, por exemplo, chegou no Brasil? Isso chegou de duas formas, basicamente. Um professor de São Paulo, uma professora que trouxe essa abordagem, que é ser aluno direto dela, esse bairro de São Paulo, e Guru Sangha, que está em Belo Horizonte. Isso foi em que? Esse bairro está mais ou menos 30 anos, que ela está no Brasil. O Sangha começou a jornada no final dos anos 90, né? 1990. Então nós estamos aí um bom tempo. E Belo Horizonte hoje é uma referência. Uma referência que é uma comunidade enorme. Mais de 600 professores. Talvez o principal centro de Kundalini Yoga. Muitos centros de Kundalini Yoga, muitos serviços, de serviço budista, serviço em presídio, serviço em asilo, serviço. Passaria aqui horas falando. Um grande tempo. Falando dos serviços que a comunidade de Belo Horizonte tem feito, não só em Belo Horizonte, mas em várias cidades. Aproveitando isso, o que é conhecer esses serviços, etc? Site, Facebook, Instagram, como é que é? Então, eu recomendo entrar no site da ABAC, que é a Associação Brasileira de Amigos do Kundalini Yoga. Mas ABAC com K? Com K, A-B-A-K-Y. ABAC. ABAC. ABAC, com K de Kundalini Yoga. ABAC. ABAC. E ali você vai ter o... .com.br. Aí você vai ter um potencial de informação, que é,
A gente vai botar esses links lá. É, toda a programação, programação de formação de professores, programação de Bienal, que acontece agora em novembro, programação de tanto, tudo lá. Agora a gente chegou aqui, a música está acontecendo de volta. E eu quero voltar para a sexta. A sexta pergunta vai voltar para a dor. Eu suspeito que tem a ver com a música. Então, chegamos à Virgem Sideral Cânia. Quando a gente tem um problema na vida e a gente precisa se tratar, a gente precisa de um tipo de terapia, etc. Então, como é que foi essa dor? Como é que foi esse processo terapêutico disso ser transformado pela Kundalini Yoga? Eu acho que no Kundalini Yoga eu entendi a minha resiliência, eu entendi que o desafio faz parte do processo. Eu entendi que o confronto faz parte do processo. Antes eu era um ser emocional convicto e que a dor ela estava ali. E hoje, o Kundalini Yoga me ofereceu uma ferramenta para eu aprender a lidar com isso. Ele é um pouquinho, vai existir, sempre vai existir, faz parte do que eu deveria negar. E esse é o grande espírito. Aqui está o universo da tocando. Eu sou a luz, a paz que me traz. Porque se te traz alguma semelhança com esse processo da Kundalini Yoga, te trazendo esse processo de paz, esse processo de cura. A luz está fora, a luz está bem aí. E a gente precisa ser um farol para o povo, para aquele que está ali, desassossego, sem esperança. Aí a gente pegou na palavra fundamental, cura. Chegamos à sétima pergunta. Libra. A nossa relação com o outro. E o Arashi, como que a gente, fazendo a nossa prática, pode levar essa luz interna nossa para ajudar o outro a enxergar a luz interna do outro? Por que a prática do Kundalini Yoga normalmente se dá para uma pessoa que está interessada, como você chegou ali um dia? Fala um pouco, porque no geral as pessoas precisam muito familiarizado com a prática do Kundalini Yoga. Eu queria que você contasse um pouco sobre como é uma prática. Estou interessadíssimo, sabe? Quero ir lá fazer uma prática contigo, como é que é essa prática de contato, o primeiro contato com a Kundalini Yoga? Então, geralmente os professores, geralmente os sintomas de Kundalini Yoga são muito receptivos, a gente abraça qualquer um que chega. O Kundalini Yoga, ele é Mr. Ajá, certo? Então, nesse processo de transformação, como você sentiu a tua experiência como praticante de Kundalini Yoga e como instrutor na transformação da tormenta das pessoas
seja no nível psicológico, seja no nível espiritual, psicológico, quando o povo dessa capacidade da Kundalini Yoga de transformar o ser humano como uma pessoa capaz de ir além dessas tormentas, passar da identificação dessas tormentas, ter mapas, ter ferramentas para lidar com essas coisas. Mas Kundalini Yoga é muito simples, a base que tem poder é... Primeiro entender que tudo isso faz parte do desafio, do confronto, do soterramento, tudo isso faz parte do caminhado, não dá para negar. O que nos é ensinado na nossa infância, através dos nossos pais, é que a gente não se deveria se frustrar. A gente precisa entender que a frustração faz parte do nosso caminhado. Então a gente cresce adultos, a gente não se forma adultos, a gente vai à adolescência até 50 anos. Essa frase é fantástica. O Kundalini Yoga tenta trazer elementos. O que é? É clareza mental. Clareza mental, tudo isso que eu tenho falado aqui. É a gente entender que isso faz parte. O outro está me reconhecer que o outro sou eu. Vamos embora. E o corpo físico? O corpo físico não muscular, mas os bons sistemas nervosos. É um bom. Se não tem sistema nervoso, não adianta. Você não consegue circular energia. E lidar com estresse. Não. Totalmente. Aí é o que vai sucumbir. O sistema nervoso é primordialmente. Então, se a gente está com chuva, se a gente está com sol, se a gente está com sistema nervoso, entrevista segue. Segue. Duplexo. Duplexo.